Então, o X Infinity tomou medidas para reduzir a quantidade de produção de SLP, que é um dos tokens do jogo, ao lado de AXS, e ao mesmo tempo vimos uma valorização no mercado. O que acontece é que tem gente que está falando que valorizou por causa disso. E eu vou te mostrar aqui no gráfico para dizer: olha. Essa movimentação que eles fizeram, essa mudança que eles aplicaram, na verdade não influenciou muito. É, muitos jogadores ficaram felizes com isso. Nossa, que bom, né? O jogo agora vai ter uma política é, financeira é, mais estável. E muita gente também ficou chateada com isso, mas vamos tentar entender exatamente. Meu nome é Marcos Eduardo. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre mercado financeiro. O primeiro link na descrição é da Binance. Essa é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando o meu link se cadastrar, você vai ter 15% de desconto em todas as taxas de trade. E, e inclusive a Binance é uma das donas do X Infinity, tá? Não é à toa que o AXS e o SLP foram lançados lá na Binance e projeto. Vai bem pra caramba, né? Ter a mãozinha da Binance ali muda bastante coisa E o segundo link na descrição é do robô de operações que eu trabalho é, com API configurada na Binance Se você não sabe o que é API, não sabe que é robô, assiste o, o, o segundo link aí Vai lá no segundo link, tem o um videozinho completo pra você entender Então bora lá, meus amigos Eu vou só compartilhar a matéria aqui, não vou ficar lendo não Mas é só pra gente ver aqui o que, que a mídia tá dizendo é, A mídia... É, desse nicho está falando um pouco a respeito, né? No caso, o Yashugola, né, é uma matéria traduzida. O token X Infinity XS valoriza 40% após a medida para evitar o colapso econômico. Daí ele fala aqui que é, e, e, eles tinham uma projeção de gerar uma quantidade de SLP e após essa medida eles vão gerar. Aproximadamente 56% menos, né? então foi uma queda de quase 60% aí na produção diária de SLP. Então, obviamente que muita gente que jogava mais o modo aventura e as possibilidades que foram cortadas, essa pessoa não vai gostar disso. Mas a questão é a seguinte, é, existem muitas críticas em torno do AXS, ou apontando como pirâmide financeira, e existem os defensores ávidos, né? Eu confesso que tô no, aí no meio do caminho. Eu não acho que o X Infinity é uma pirâmide financeira. Porém, eu acredito que não só essa mudança, mas muita coisa tem que ser feita no jogo para que justamente ele não vire uma máquina de fabricação de dinheiro, né? Porque, poxa vida, a gente tá no mercado das criptomoedas. É, pelo menos quem entende o, o básico, né? Não tô nem falando um cara que é o conhecimento avançado, ah, tal, né? Mas é porque a gente gosta da descentralização. A gente entende que o, o problema do sistema atual não é necessariamente a ideia capitalista. O problema é que a gente tem um governo que vai lá, aperta um botãozinho mágico e fabrica dinheiro infinitamente. Ah, tem uma crise aqui, vamos fabricar dinheiro. Tum, aperta o botão. Daí é o governo que fabrica, é o governo que determina as regras que que ele mesmo vai seguir na hora de fabricar, é ele que segue as regras que ele mesmo determinou, ele que audita a sua própria fabricação, e toda vez que ele que alguma ideia de emissão de dinheiro vai contra as regras que ele mesmo impôs, ele vai lá e troca as regras. Então, não faz muito sentido, né? Sem contar que a gente não consegue auditar nada. Então, qual é a garantia que eles fabricaram realmente a quantidade de dinheiro que eles disseram que eu fabricar? Não tem garantia, você vai ter que confiar na classe política e nos seus métodos. De auditoria. E quando você fala de Bitcoin, de criptomoedas, blockchain no contexto geral, a grande diferença é essa, né, cara? é Eles vão conseguir aí, a gente vai conseguir auditar tudo o que acontece, né? Você pega uma hash de Bitcoin, você vai, no, vai lá no blockchain.info, coloca aquela hash, você vê a transferência que foi feita. Você vai ver, você pode pesquisar aquele Bitcoin desde o momento que ele foi minerado, lá no desde o bloco Gênesis, pra. Você pode pegar toda a relação de carteiras e ver todas as transferências que foram feitas, né? Então. Então, por isso que o lema do do Bitcoin né, é In Number We Trust. Essa é a grande diferença de fé para. É, algo que não é fé, que é só acreditar né, então assim, se você acredita vendo, a partir desse momento não é mais fé, né, v você tá acreditando fé é o firme fundamento das coisas que não se vêem e a certeza do que se espera então, você guarda sua fé aí pro criador dos céus e da terra ou sei lá, pra, pra o que você quiser ter fé, mas no dinheiro e político e no ser humano, você não vai ter fé né cara, você vai lá, você tem que conferir o negócio, né, o cara disse, ó eu tenho um, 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 um televis... Eu tenho um controle de televisão. Eu tenho um controle de ar-condicionado branco. Você não vai ter fé no cara. Você vai lá. Pega o controle e olha mesmo se ele é branco. Dá até uma raspadinha para ver se por, por dentro ele não era de outra cor e o cara pintou para te enganar, né? E a ideia do Bitcoin é essa. Você justamente poder conferir tudo, tudo ser transparente, apesar de ter um, um grau leve de anonimato, né? Porque anonimato mesmo a gente só tem no Monero e moedas com funcionalidades é, similares. Mas e aí, voltando aqui pro, pro AXS, né? Eu acho que o AXS está tá, é, fugindo um pouco dessa linha de criptomoedas Não na questão de transparência, mas na questão de máquina de fazer dinheiro é, Ele está chegando perto de algo que a gente não gostaria que é, que é um órgão que fabrica um monte de dinheiro e ponto final tá? Agora vamos à variação de preço tá? Pode sofrer um pouco de alteração, pessoal Porque esse vídeo aqui ele vai ser publicado talvez umas 17, 18 horas E eu estou gravando ele às 11 da manhã mas olha aqui, é, a gente viu que ontem teve um aumento de 13%. Logo em seguida, a gente viu. Aliás, ontem, né, 13%, depois ontem 23%. E na hora da gravação desse vídeo, uma variação de até 10%. Se a gente pega o total da baixa até aqui, são 64%. Se a gente pega desde essa declaração aqui da XS. É, enfim Mas é, é isso, né? eles falaram aqui em torno de 40% E realmente Deve ser algo, alguma coisa mais ou menos assim E talvez tenha a continuar subindo tá? Mas a grande questão é Eles fizeram essa, essa alteração Só que O AXS Ele estava caindo desde esse período aqui Ó, Desde Mais ou menos 6, 7, 8 de novembro E se você for ver bem esse daqui é o Bitcoin. Ele tá caindo desde quando? Desde 7, 8, 9, 10 de novembro. Ele tá caindo desde essa época. Se você pega a segunda maior moeda do mundo, ele tá caindo desde quando? Desde 9, 8. 10 de novembro também. Você pega a terceira maior moeda. Ele tá caindo desde 6, 7, 8, 9, 10. Teve até uma recuperação um pouco diferente do, da média. Se bem que seguiu a média do Ethereum aqui, né? Mas a questão é essa. Tá todo mundo caindo desde essa época. Daí, geral, teve uma lateralização aqui, né? Após a queda. Aqui em 20, 20 e pouco de janeiro. Né? Então você vê que aqui foi a mesma coisa, cara. A gente teve. Deixa eu pegar um. A gente teve um ápice aqui. A gente teve uma queda. E uma lateralização aqui. Cara, a XS está seguindo. O mesmo padrão de todas as outras. Então, como é que o pessoal fala que, que essa mudança. Ah, agora que mudou os paradigmas e papapá! Não, cara. Mas vamos olhar o SLP. Vamos olhar o SLP se fez alguma diferença. Ó, topo histórico aqui no, na listagem da Binance. Segundo topo histórico aqui em 13 de julho. Daí ápice do Bitcoin das criptomoedas quando? Aqui, em 6, 7, 8 de novembro. Então, cara, olha, a diferença é que a queda dele foi foi com menos variações. Foi foi meio que só queda mesmo, tá ligado? Daí agora, agora, agora teve um pouquinho de mudança. Mas foi exatamente a mesma ideia, ó. Caiu, chegou aqui, lateralizou um pouquinho, e recuperou agora junto com todo mundo do mercado, gente. Tá todo mundo recuperando. Tá todo mundo recuperando. Então, assim, isso daqui não tá. Melhor assim, isso daqui não tá diferente de nada do que a gente tá vendo aí no mercado, ó. Todo mundo tá recuperando aqui, cara. Todo mundo tá recuperando aqui. Seria feio se ele não recuperasse agora. Então, assim, eu não sei o que vai acontecer daqui até a noite. Mas até a hora da postagem desse vídeo aqui, talvez. Eu acho que eu já vou postar ele agora pra gente não ter problema. É, não ter problema em relação à análise de preço. Mas, gente. É, não surtiu efeito não, tá? Não surtiu efeito. Não foi nada bombástico isso daqui. O que a gente teve foi só um monte de usuário insatisfeito até o momento. Eu realmente espero que é, essas correções continuem. Eu acredito que elas vão continuar. É, mudanças da política financeira do jogo. Porque a gente precisa que o X-Infinity dê certo. A gente precisa que o nicho blockchain games dê certo, gente. Porque... O que eu tô vendo é golpe atrás de golpe. A X Infinity não é golpe, mas o, risco de, mas o risco dele quebrar existe. É baixo porque tem Binance, tem Samsung envolvida, tem Ubisoft, é galera de peso. Mas ao mesmo tempo, meu, se eles bobearem o negócio quebra, quebra e quebra feio. Então vamos torcer aí, né? Não é bem torcer, né? Vamos observar o mercado. E tentar esperar que mais mudanças sejam feitas. Eu sei que é ruim para quem está ganhando dinheiro com isso. E normalmente quem ganha dinheiro com algo tende a defender aquilo. Não, mas Axi Infinity, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Eu quero ver quem não está ganhando com Axi Infinity chegar e defender o negócio. É. Aí já é outra história. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Espero que o material tenha sido útil e até mais.